E aí, desenhistas, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite para você que está assistindo ao meu vídeo e seja mais uma vez bem-vindo ao meu canal de desenho. Eu sou JP Miranda Arte e como vocês vão ver nesse vídeo aí, eu vou fazer um desenho da Capitã Marvel, ou também chamado Carol Danvers, que é o novo filme da Marvel, Capitã Marvel. Pois bem, se é a primeira vez aqui no canal, seja bem-vindo. Se não, em todo caso, já peço que vocês já deixem o seu like aqui. Se inscreva aqui no canal, que eu sempre coloco desenhos de personagens que eu gosto, animes, mangás, filmes, etc. E também faço alguns vídeos de curso, no caso de tutoriais. Eu faço tutoriais de desenho, onde eu ensino a desenhar mangás, animes e mangás. São os desenhos que eu mais gosto. Bom, falando nisso, se você quer aprender mais sobre como desenhar animes e mangás, eu sempre recomendo, o primeiro link aqui da descrição vai te ajudar a desenhar todos os seus animes favoritos: Naruto, Dragon Ball, Bleach, todos eles. Então dá uma olhada no primeiro link aqui da descrição se você quer aprender a desenhar, quer começar a desenhar, ou se você já desenha, você quer melhorar suas habilidades, você quer melhorar o seu traço. Pois bem, voltando aqui para Carol Danvers, você já deve estar vendo aí, tô fazendo ainda um rabisco inicial dela. E seguinte, quem aí viu o filme? Pois bem, eu adorei o filme. Eu vou falar isso logo de cara. Apesar de que, até onde eu vi, tava tendo algumas controvérsias, né? A galera atrelando muito o filme ao movimento feminista, às posições da Brie Larson, que ela tava se posicionando contra o patriarcado branco de Hollywood, etc. Eu já queria deixar avisado que esse vídeo vai conter alguns spoilers. Eu não acho que eu vou comentar nada tão relevante assim do filme que vá estragar para quem for ver, mas eu já deixo avisado aqui que vão ter alguns spoilers do filme da Capitã Marvel. Então a ideia é você já ter visto o filme para poder dar uma olhada nos meus comentários, na minha opinião sobre o filme. Então bora lá. O filme é centrado, ele conta a origem da personagem Carol Danvers, ou seja, a Capitã Marvel. E isso já é uma coisa meio complicada de adaptar para o cinema, por quê? Eu mesmo não conhecia muito a Capitã Marvel nos quadrinhos, apesar de eu ser um fã muito grande dos quadrinhos. Amo vários quadrinhos da Marvel, Homem-Aranha, X-Men, por aí vai, da DC também gosto bastante. Agora, a Capitã Marvel nunca foi uma coisa que eu acompanhei, para ser extremamente sincero. Mas até onde eu tenho conhecimento da matéria, a Capitã Marvel, ela tem a origem dela. Ela é meio, como eu diria, tem várias vertentes assim, né? Tem mais de uma origem contada, tem mais de uma forma que ela obteve os poderes ao longo dos anos dos quadrinhos, né? Eles foram originados do Capitão Marvel, né? Até onde eu sei, era um personagem, foi alterado no filme e tal. Mas o meu ponto é o seguinte, mesmo eu não tendo tanto conhecimento, como eu falei, sobre essa matéria, eu acho que funcionou muito bem no filme. Eu gostei bastante de como eles relacionaram a origem dos poderes dela, a figura do mentor dela. Achei bem legal. E outra coisa, eu soube também que a personalidade da Carol Danvers não é tão boa nos quadrinhos. Então, de vez, não sei se vocês sabem, tem Guerra Civil 2. Teve a adaptação do primeiro Guerra Civil no cinema, inspirado no grande arco da Marvel. Eles repetiram o arco depois, com a Carol Danvers liderando um time e o Homem de Ferro liderando o outro, ou seja, eles entravam num embate. Só que as escolhas e ações da Carol Danvers não foram muito bem recebidas pelo público, bem como a história geral. Eu comentei esse ponto justamente para ilustrar que ela é uma personagem que não era tão querida nos quadrinhos e era uma coisa meio, como eu diria, esfumaçada. Sobre assim as pessoas gostarem dela ou não. Então adaptar isso para o cinema, principalmente para o grande público, né, o da Marvel, né, que agora a Marvel está dominando tudo no cinema, justamente com o multiverso que eles querem, o MCU, que é o universo cinematográfico da Marvel aqui no Brasil. Então adaptar isso para o cinema, eu sei que seria uma foi um desafio muito grande. Então, todas essas coisas consideradas, eu achei que o filme fez um trabalho extremamente competente de apresentar a personagem da Carol Danvers, apresentar a história dela, fazer a relação dela com o universo cinematográfico da Marvel, todas as ligações e tal. Eu realmente achei que funcionou muito bem e, pra ser sincero, eu gostei muito do personagem dela. Tinha gente também criticando a performance da Brie Larson,
Eu pessoalmente gosto muito da Brie Larson como atriz e eu gostei muito dela como a Carol Danvers. Eu acho que ela passou muito bem esse papel de uma mulher forte, militar, que não desiste e que funcionou na história do filme por ela não saber a origem dela, ela ter, no caso, essa perda de memória, etc. E você, como espectador, vai descobrindo coisas à medida que a personagem vai descobrindo. Isso eu achei uma coisa muito legal. Outra coisa, eu também gostei muito do Fury, justamente, tipo, todo mundo sabe que tem uma versão nova, mais nova do Fury no filme. Eu achei que ele funcionou muito bem, não só como personagem em si, não só como Fury mais novo, diferente daquele Fury parrudão que a gente viu ao longo do Vingadores e ao longo de todo o universo cinematográfico da Marvel. Então, é um mais novo, ele é tendo uma relação de parceria com o Coulson também, né? O Coulson mais novo também. Agora, a relação dele com a Capitã Marvel, com a Carol Danvers, foi para mim um dos pontos mais altos do filme. Eu achei muito legal. Eles conseguiram fazer esse aspecto de, chama nos Estados Unidos de buddy cop, que é como se fosse tipo uma dupla de policiais. Só que com essa pegada tema espacial, etc. As personalidades deles bem divergentes, então eu achei que ficou uma química muito legal dos dois, principalmente do Fury. Eu acho que o Fury funciona muito bem no filme e ele brilha muito como personagem lá no filme. Só achei uma coisa muito legal. Outra coisa também são alguns dos outros personagens secundários de suporte, como o gatinho dela, que é o Goose, que ele é muito legal, sério. Todas as cenas dele foram muito engraçadas. E ele justamente ele resolve algumas coisas do universo cinematográfico da Marvel, da continuidade do universo cinematográfico da Marvel, tanto importantes como não, mas de maneiras até que você não conseguiria antecipar. Eu só achei uma coisa muito legal. Pois bem, agora passando para o que eu não gostei do filme. Eu achei o vilão principal, entre aspas, né? O vilão, porque no caso tem mais de um vilão no filme, ele meio mal aproveitado. Agora, por quê? A fórmula da Marvel, que ela tem dos filmes de introdução, eles normalmente seguem um padrão do vilão de tipo, o vilão ser uma versão diferente, ou no caso, uma versão ou mais sombria, ou mais poderosa do personagem principal. Isso é em todo o filme da Marvel, desde o Hulk, na verdade. Desde o Homem de Ferro. O Homem de Ferro, no primeiro filme, enfrentou o mentor dele, que é uma pessoa que usou uma armadura parecida. Doutor Estranho, a mesma coisa. Capitão América enfrentou o Caveira Vermelha. Todo o filme da Marvel segue essa mesma fórmula. Aqui eles tentam modificar um pouco. Eles criam duas figuras de mentor para Carol Danvers. E uma delas acaba sendo entrando nessa fórmula aí da Marvel. Agora, esse personagem eu achei meio mal aproveitado. Eu achei que ele pareceu interessante, mas ele não foi tão bem desenvolvido no filme. No caso, tem poucas cenas de interação no começo com a Carol, entre a Carol Danvers e ele, e acaba que isso não é tão bem explorado no filme. O duelo final, apesar de ter uma tirada muito boa, a resolução do duelo final é muito boa, adorei, mas acaba ficando superficial, eu diria, não tão bem trabalhado. Agora, passando pro vilão, que seria o vilão secundário, né? Que no caso são os Skrulls, no caso o líder dos Skrulls, que é o Talos. Eu achei que o Talos ficou muito bom e os Skrulls também ficaram muito bons. Eles ficaram muito bem trabalhados, tanto que traz algumas reviravoltas para a trama ao longo do filme, bem como criam uma empatia muito grande, não só pela história que é apresentada no filme em si, mas também pela atuação do cara que faz o Talos. Que, para quem não conhece, é o Ben Mendelsohn. Ele é um ator extremamente conhecido. Inclusive, um dos filmes recentes que ele fez foi Rogue One, Star Wars Rogue One. Ele faz o Orson Krennic, que é o vilão principal lá da história. E ele é um ator do caramba. Então, ele conseguiu fazer um personagem muito bom. E, apesar dele estar com, sei lá, 3 kg de maquiagem na cara, ele conseguiu passar muita emoção com o personagem dele. Então, fica aí esse ponto, justamente para contrabalancear o ponto que eu não gostei do vilão principal. Mas enfim, no geral, eu achei um filme muito bom da Marvel, um filme de introdução da Marvel muito bom.
tá no mesmo nível, assim, dos bons filmes de introdução da Marvel, como Homem de Ferro, Capitão América 1, Doutor Estranho, todos esses. No caso, talvez eu tenha achado Pantera Negra um pouco melhor. Até porque, por mais que Capitã Marvel tenha essa abordagem do aspecto da luta feminista e tal, justamente para ela ser um ícone, ser uma representatividade para as mulheres, que é uma coisa muito boa, por sinal. Pantera Negra bate também na tecla de representatividade, mas justamente por ter essa questão, esse aspecto da representatividade racial, eu achei que foi mais bem trabalhado, não só essas questões, mas também como o filme em si, a estrutura do filme, o vilão de Pantera Negra é muito mais bem trabalhado do que os vilões aqui do Capitão Marvel. Então fica essa ressalva aí, mas eu achei o filme muito bom. O filme é extremamente divertido, as cenas de ação são bem boas, são bem feitas, apesar de que protege Pantera Negra, as lutas são melhores em Pantera Negra. Mas o filme é muito bom, então fica aí minha recomendação para quem queira ver. Então eu vou deixar vocês aí com o resto do desenho, vai ficar passando aí na tela com alguma musiquinha que eu vou colocar. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostam dos desenhos que eu estou trazendo aqui, dos vídeos que eu estou trazendo aqui, então ressalto o que eu falei no começo, por favor já deixa o seu like aqui, se desce aqui na tela rapidinho, você deixa o seu like, se inscreve aqui no canal e compartilha o vídeo, todas essas coisas ajudam demais o canal a crescer. Pois bem, e mais uma vez, se você quiser aprender a desenhar animes e mangás como eu, eu recomendo o primeiro link aqui da descrição. Acho que vai ter uma mensagenzinha aqui no final do vídeo, mas não custa nada mencionar de novo. Você clica aqui no primeiro link da descrição, conhece o método Fanart, que é um curso que ensina a desenhar animes e mangás, e que eu acho que vocês vão gostar bastante, acho que vai ajudar bastante vocês, beleza? Então é isso, galera, obrigado aí pela atenção, valeu, até a próxima, falou! E aí, gostou do meu vídeo? Quer aprender a desenhar os seus personagens favoritos? Então clique no primeiro link da descrição. Garanto que vai te ajudar. Valeu, galera. Até a próxima.